Embora tenha chovido bastante, ainda não é o suficiente para o nosso parque retornar à sua origem. Ainda falta bastante para, pelo menos, o deserto começar a sumir. Temos alguns problemas, que é justamente isto aqui, ó. O Gorgon acabou falecendo, como vocês viram, pelo Tiranossauro Rex. A nossa câmera conseguiu captar o momento da batalha, mas infelizmente nós não conseguimos fazer nada. Felizmente, por outro lado, o Indoraptor está morrendo. Na verdade, ele acabou de morrer. Morreu de fome. Por causa da sua batalha no episódio anterior. Então, felizmente, o caso do Indoraptor já está encerrado. Ele não conseguiu sobreviver devido aos ferimentos. Temos que agradecer o sacrifício do Gorgon, que no final virou, trocou de lado e acabou derrotando o Indoraptor indiretamente. Indiretamente e diretamente, porque ele deixou bem ferido o Indoraptor. Bom, vamos voltar aqui porque agora nós temos uma batalha de carne. Os carnívoros aqui já estão sendo derrotados, já perdemos dois. Provavelmente aqui, ó, podemos perder até o... perdemos. O carno aí também foi derrotado agora pelo Sucumimos, o Nilo. E aí, agora o Nilo derrotou ele. E pronto. Finalmente o Vale agora está voltando à sua... O seu padrão, né? A sua origem lá quando não tinha muitos carnívoros. Os carnívoros na sua maioria estão sendo derrotados, já que haviam vários aqui no vale, né? Infelizmente aí, perdemos alguns. Ainda bem. Agora a chuva voltou, opa! Começou a chover novamente, olha só então. Parece que daqui a pouquinho o nosso deserto aqui já vai recuar e a água já vai se proliferar novamente. Muito bom, quase que isso aqui vira um deserto, quase. Faltou pouco, galera, bem pouquinho. Temos aqui um Edmontossauro, até tem que colocar alguns outros dinossauros aqui do nosso laboratório. Vamos lá, mais alguns Archaeonitomimus, como vocês sabem. A gente tem que liberar dinossauros, pelo menos 3 Archeo ao decorrer dos episódios. Temos aqui mais alguns, umas manadinhas que sobreviveram ao ataque dos carnívoros, ao ataque do Indoraptor, principalmente. Estão aqui agora migrando de volta para a savana. Eles tinham corrido para o pântano, pelo menos a maioria dos herbívoros, para poder se salvar, né, dos carnívoros. E agora que os carnívoros estão sendo derrotados, eles aqui estão retornando. A nossa carta na manga, o Destruidor, nem precisou entrar em ação. Nem precisou, acho que eu nem precisava ter liberado ele. Mas é bom que agora ele vira o guardião do safari. Olha só, ele tá dormindo ainda. O conforto dele tá meio baixo porque não tem outros Stegoceratops aqui com ele. Infelizmente não tem como eu fazer e demanda muito dinheiro pra gente, a gente não é tão ricão assim. Embora aqui diga sem limites, é sem limites apenas para dinossauros comuns. Para eu ter que exportar outro, ou trazer mais dinossauros, na verdade importar, exportar é sair pra fora, é importar, no caso. Eu tenho que dar dinheiro para o governo, me trazer minhas armas secretas. Infelizmente, então, só teremos um Stegoceratops que irá cuidar aqui, né, do nosso terreno. O que eu acho estranho, já que eu acho ainda que o governo que colocou aqui o Indoraptor trouxe lá da ilha, mas de repente pode ser que não seja. Então temos uma coisa muito suspeita. Será que temos um traidor no meio da nossa equipe? Ele quer destruir o safari? Ou será que o Indoraptor veio nadando, que nem vocês falaram, da outra ilha? Não sei, né? Estranho. Muito estranho. Mas bom, já temos aqui os Archaeonitomimus, vamos liberar. E no episódio que vem eu já vou trazer aí o que vocês pediram dos próximos dinossauros. Então já comentem aí novamente se vocês querem de fato aquilo que vocês pediram nos episódios anteriores. Eu não tinha colocado por causa do Indoraptor e também da maioria dos carnívoros que estavam eliminando tudo que vinha pela frente. Mas agora finalmente o nosso parque está livre. Olha só. Olha que bonitinho os Archeo correndo aqui. Muito lindo. E caraca, eu não tinha prestado muita atenção, mas de fato o deserto se expandiu bastante, velho. Olha onde é que já chegou o menino. Quase pelo menos, deixa eu dar uma olhada aqui por cima, pelo menos um terço do nosso safari virou deserto. Não completo, né, porque ainda tem umas árvores no meio, mas quase que tudo desaparece. É, realmente. Olha só, um Edmonto andando solitário aqui, coitado dele. Sozinho, menino. Tá com fome? Não, até que não. Ele quer água. Tá indo ali, né, tomar uma aguinha no laguinho que tem aqui ao lado.
Bom, vamos dar mais uma olhada aqui por cima. Se bem que tem outro Edmonton aqui, ó, nem tinha visto. Tem um no meio da florestinha. Olha só que bom. Vamos contar agora os carnívoros, quanto a gente tem. Temos aqui então o Oliver, temos o Nilo, temos o a Gorgona. E eu acho que tem mais dois Deinônicos. Aqui, ó, tem um que aliás acabou de pegar um Arcanitomimus, que é o Thunder. E deixa eu ver, a gente tem mais um. Aqui, ó. Temos aqui o nosso Water. Ele está sozinho aqui, solitário, coitado. Acabou de pegar um cabritinho. Olha só. Cabritinho ali. Pelo menos agora o nosso parque está chegando no padrão de tranquilidade. Pelo menos isso, né? Tá tudo agora se encaixando. O ecossistema está se estabilizando. Olha aqui, ó. Eita, nosso destruidor está se alimentando. Eu espero que o destruidor não fique do mal e queira atacar todo mundo. Eu espero que não. Mas eu acho que não. Ele é do bem. Temos alguns maiasauros por aqui. Aqui, ó. Tá a manadinha. Pelo menos alguns deles. Tem outros pra lá. Tem os dois arqueonitomios que a gente liberou. Os três. Tem outro aqui. Temos aqui a nossa prisma. Deixa eu ver. Aqui embaixo tá a lápis azule. E tem aqui também a braque. Tá aqui, ó. De boa. Passeando. Ei. O Nilo está se aproximando de uma manada de Arcanitomimus. Será que teremos uma caçada? Olha, está se aproximando. Tá de olho. Ah não, Nilo. Não caça, coitado da manadinha. Eles acabaram de retornar do pântano. Estão correndo, tá todo mundo correndo. Tá, mas acho que ele não vai caçar não. Ele tá com fome? Ah, mais ou menos. Mais ou menos. Nessa quantidade de comida, eles caçam às vezes. Mas pelo que parece, só tá passando aqui do lado mesmo. Bom, deixa eu dar uma olhada. Os arqueonitomimos estão dormindo, alguns deles pelo menos. Esse aqui é audacioso, galera. Audacioso. Carnívoro ali, sei lá, 5 metros dele. E ele aqui deitadão, de boa. Como se nada tivesse acontecendo. Bem tranquilo. Ele tá sentindo o cheiro aqui, o Nilo. Calma aí, Nilo. Fica tranquilo. Fica de boa. Você acabou de caçar o carne ali atrás. Ah, vai dormir. Olha só. Tá com preguiça o Nilo, olha só que bonitinho. Olha só, aqui tá o Oliver também procurando alguma coisa. Tá com fome? Não, não tá com fome, tá com sede. Vai tomar água provavelmente. Tá, aqui está a nossa lápis azul ali, observando a plantinha. Acho que ela gostou da plantinha. Que lindo, cara. Ó, tá se alimentando das árvores. Olha só, que legal. Ou tá só observando mesmo? Eu acho que tá só observando. Pelo menos agora, então, o nosso parque está bem, está todo mundo calmo, todo mundo tranquilo. Podemos até dar uma passeadinha de helicóptero pra ver se tá tudo bem. Vamos ver. Olha só. Alguém precisa ser curado? Não. Capaz, a gente nem pode atirar. Dependendo do dinossauro, nosso tranquilizante nem pega. Por exemplo, o destruidor. Nem pega, nem adianta a gente atirar. Ele é muito resistente e forte. Tá, vamos retornar aqui. Só queria dar uma voltinha ali, dar uma olhada mesmo no Nilo, mais de perto com o nosso helicóptero. Caso ele estivesse tramando alguma coisa, a gente já dava um tirinho nele. E eu acho que ele acabou de tramar, por favor, que não tenha sido ele. Pior que foi ele, velho. Não, eu acabei de sair dali. Não, Nilo, pra que isso? Você não tá com tanta fome assim. Nossa, eu falei? Mesmo com uma fome mais ou menos, eles caçam. Ainda por cima. Coitado, aqueles arqueonitomios ficaram aterrorizados. Olha, um vai tá dando um chute nele. Não, não vai não. Fugiu. Tá bom, né? Bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal. Caso ainda não for inscrito, a ameaça do Indoraptor finalmente acabou. Depois de vários episódios, ele foi derrotado pelo Gorgon. Nem foi pelo Oliver e nem pelo Stegoceratops. Foi justamente pelo... esse aqui já era. Vai ser caçado pelo Oliver, eu acho. É. Vamos ver. Aí, capturado. Caraca, galera. Coitadinho dele. Mas enfim. Enfim. O Gorgon que deu cabo do Indoraptor. Parabéns pra ele, né? Então é isso. Muito obrigado. Não esqueça aí de comentar os próximos dinossauros que vocês querem. E também não esqueça aí de deixar o seu likezão e ativar o sininho. Valeu! Muito obrigado a todos, até mais e tchau.